Senhores passageiros, por favor, conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Informamos que nesta parada, o desembarque será feito apenas à porta do carro econômico 01. Os que vão desembarcar, por favor, dirigir-se para esse local. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta parada.